gente! Oi, oi! Acabamos de chegar aqui no Paris 6. Nós vamos ter um evento maravilhoso com muitas blogueiras famosas e principalmente quem é a atração principal, Mari Maria. E vamos mostrar o nosso dia com ela, que é um dia mais VIP, um encontrinho mais VIP. E é isso, né, Miglis? Vão acompanhando. Bora! Ó, a Mari tá ali, ó. Já tirando selfie, gravando vídeos. E aí, as nossas coisinhas aqui, ó, gente. Tem um coquetel aqui. Tem mais comidinha ali. A Mari, que a gente convidou, que é super especial pra gente. Parceira já no hotel. Linda. Tá sempre com a gente. Pra falar um pouquinho do nosso lançamento, que é a nossa base fitness. Eu não sei se vocês sabem, mas a base recentemente passou por uma renovação. Uhum. Então a fórmula dela foi renovada. Agora ela tem 18 novas nuances que dão fit com 98,3% das brasileiras. Quase todas as brasileiras que vão no quiosque vão encontrar o fit perfeito delas. Que legal. E aí convidei vocês aqui pra falar um pouquinho e pra Mari fazer uma demonstraçãozinha contando como é que é a performance da base. No final a gente vai entregar um kitzinho pra vocês conhecerem melhor a base e contarem pra gente o que, que vocês acham. Oba! Os corretivos ganham duas novas nuances, que uma é o corretivo amarelo, que é aquele coringa que a gente usa por baixo do corretivo, uhum. E ganha uma nuance escura, que é para peles negras. Tudo bom, querida? Eu vou tirar metade do rosto e vou mostrar pra vocês como fica a minha pele. Porque como minha pele é muito cagada... Não é nada. Eu acho que assim, se minha pele ficar boa, a de vocês vão ficar maravilhosas. Sim. Eu vou tirar. Hoje eu tô tirando assim, nem trouxe o pincel, mas eu sou dessas. Desesperada. Aí eu vou tirar desse lado, só desse lado mesmo, pra vocês terem noção mais ou menos como vai ficar. E se vai dar match com a minha pele. Não der match também. Tô brincando. A gente chega com a Maybelline e pega mais uma base. Aí fala assim, agora sim. Pronto. Tô olhando ali no espelho, porque a luz aqui é bem intensa. É. Vamos boa. Falar sobre make, mas eu acho que assim. A minha pele é assim, gente. Muitas sardas, eu tenho um problema. Complicado com acne também. Eu acho que muitas mulheres passam por isso. E como eu testo muita maquiagem, eu sou assim. Aqui sofro com acne todos os dias da minha vida. Vocês vão pegar essa base aqui e já vou testar. Gente, eu tô sem espelhinho nem nada. Eu sou muito corajosa. Então eu faço sem espelho. Já foi quase pegar um pincelzinho. É, mas eu tô passando também sem espelho também. Muito bom. Tem espelho aqui, ó. Ah, então vou passar pra cá, gente. Ó, vou aplicar aqui. Vou aplicar com a mão mesmo, que é mais fácil. Olha como cobre bem já. Cobre bem as sardas. O tom é legal, mais amarelado. Gente, todas as mulheres brasileiras que eu conheço gosto de tom amarelado. Eu não sei explicar. Eu sou muito do tom rosado, mas eu gosto dessa base de tom amarelado. Eu acho que fica bonito pra minha pele. Parece que eu estou mais bronzeada. Ah, em busca do bronze perfeito. Eu vou colocar aqui embaixo dos olhos. Depois eu fiz. Se ninguém tiver conseguindo ver, depois eu viro e mostro como vai ficar direitinho pra você. Na mente aqui, pescoço. Achou? Aí sim. Gente, olha, cobriu super bem. Uhum. Não dá pra ver muito bem no vídeo. Achei, tava classe dos pincéis. Ia ficar uma cobertura boa. Aí chegou o pincel. Vamos dar acabamento. Passar o reboco agora, gente. Agora é a nossa roupa. Agora o reboco tem que ser grosso. Eu tô aqui passando assim, olhando pra vocês. Challenge. Challenge. Maquiando sem espelho, no caso. Gente, mas é muito boa. E o legal dela é que você não precisa ficar misturando tantos tons, né? Uhum. Assim, que a intenção dela é justamente essa, de você não ter que misturar tantos tons e já encontrar mais facilmente seu tom perfeito. Que mara. Eu espero. Quantos tons são? São 18 tonalidades. Isso mesmo. É muita tonalidade. Nossa, é bastante. Eu sofro, não exatamente o mesmo problema, mas a minha pele tende a acinzentar um pouco. Então, quem tem pele negra e tudo mais,
acaba também sofrendo por isso, né? A cinzenta, qualquer coisa cinzenta. Meu esverdia ou a cinzenta. Pode ficar verde. Gente, sabe uma coisa legal dela, Mari? Ela veio com agora uma letra na frente do número. Uhum. Então tem N, tem B e tem R. Então, por exemplo, B de bege, N de neutro e L de rosa, de fundo rosa. Então fica mais fácil você buscar entre os tons da R18, entendeu? Mara. Então se você é só pele mais amarelada, você já vai... Agora eu posso sair. Agora eu gente, mas ela é muito boa essa base. Eu já tô amando mesmo. R ou bege, porque a gente sabe que tem muita gente que tem dificuldade de encontrar essa tonalidade perfeita justamente por causa do fundo da pele. Então, uma vez que você já sabe qual é o fundo da sua pele, se ele é rosado, bege ou ele é neutro, você já vai mais diretamente no tipo de base que você provavelmente vai encontrar idealmente para o seu tom de pele. Então, por isso que a gente diz que você vai realmente encontrar sua base perfeita mais rápido, porque você já sabe, ah, minha base é rosada. Você já olha as opções rosadas que tem e você vê qual a nuance que se aproxima mais da sua pele. Também tiro, tipo, ideia das gringas, né? Porque as gringas são sempre elas são sensacionais, né? Elas vêm com uns conteúdos muito loucos. É... Tanto James... Eu não sei se você segue James Charles, sim, né? Tem uns meninos que fazem maquiagem que eu admiro muito, porque a gente já tem os traços femininos. Imagina um menino que vai fazer maquiagem, eles têm que fazer o traço feminino, então é muito mais difícil pra eles, então eu sempre pego. Dá licença, que a gente tá no Insta dela, tá? Dá licença. Ela tá muito youtuber. Eu tô youtuber te aprendendo aqui. Não, mas eu sou péssima pra vlog. Sou péssima. Eu também, eu tô começando. As filmagens sempre ficam cagadas. Eu fico sempre com meleca no nariz. Sempre. É uma fofa. Hoje tivemos muitos papos de pensamentos positivos, né? Essa vibe, energia, essas coisas são. Amei, Mari. Muito obrigada. Você é muito humilde. Eu amei muito. E ela é, ó, aqui. Gente, agora na minha vida extraordinária, lá vou colocar uma fotinha da Mari pra gente gravar um vídeo futuro. E aí depois eu vou colocar esse vídeo no vídeo que a gente vai gravar juntos. Porque o pensamento exatamente o que você tem pensando sempre. Viu? Eu falo sempre isso. Inimigos? Ah, não, eu quero fazer junto. Todo dia eu acordo e falo: bom dia, inimigas! Acordei. Bom dia, inimigas! Acordei! Bate aí. Que eu tô segurando aqui. Nós somos privilegiadas, amiga. Três horas assim. Mari, Maria e Laila Monteiro. E perguntando o tempo inteiro, sabendo de tudo. Lógico, tudo por trás das câmeras. A gente não vê, a gente tá sabendo agora. Nossa, tô muito feliz, muito. Ai, o coração tá junto. Lógico. Vai, coração. Sabe? Gente, o que? Na hora de ela? Aham. Quase chorei. Chorou. A gente fez o costume. A gente vai normal. A gente na escola. Eu queria tirar foto com o Woody. Vamos lá nele. Vamos lá no Woody. Ai, que gracinha. Deixa eu mostrar pra cá. Ai, que fofo. E, gente, o quiosque da Maybelline fica aqui do Goiânia Shopping, fica em frente ao Fujioka. E é o tanto de opções que a gente tem aqui, ó, de rímeis, maquiagens. E minha base favorita é essa aqui, ó. E eu vou contar um segredo pra vocês. Eu passo ela pra fazer os vídeos de W Stratos na minha pele, porque ela é a prova d'água. Então não parece que eu estou de base nos vídeos. A Vini tá agora testando a cor aqui dela. E eu acho que é esse tom, hein, bebê? Estou aqui com a Aline. Muito obrigada, Aline, pelo convite. Foi muito, muito, muito maravilhoso, gente, o nosso dia. Eu fiquei muito feliz, Aline, que a Aline me acompanha. Que linda! Ai, ele está bem maravilhoso. Muito obrigada e muito, muito sucesso pra você. Obrigada. Que Deus te ilumine. Amém. Lá no evento, nós recebemos essa caixa aqui, ó, com vários produtos. E a base que nós tivemos workshop, que eles mostraram, a Mari Maria, ela aplicou a base lá, mostrando o efeito pra gente. E a minha cor é a B100. Também na caixa veio esse batom. Gente, olha que lindo
A cor é o 315, é um vermelhão. Olha aqui que lindo. Veio também dois pós, mas aí eu troquei a cor, porque aí eu queria um tom pra fazer contorno. E aí eles me indicaram esse tom aqui, ó. Que é o pó compacto marrom neutro. E esse aqui é médio claro. Também ganhei essa paletinha aqui de sombras. Vou fazer muita make com ela. E lançamento, né? Tem 2 meses que lançaram no mundo inteiro o rímel da Maybelline. Ele já está aqui, ó. Já vou levar pra minha viagem pra testar ele. Tô muito ansiosa, gente. E também um blush, que agora eu estou na vibe de blush, gente, até que enfim. Já cheguei aqui em casa, tirando já os cílios. Então, foi esse o vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!